No. Hold on, Paolo. This is not promising. Where are we going here? Hey, you'll see. Don't worry. What's that noise? Just drum practice. Come on. Do lançamento. Agora sim, tocou. Quis pegar de primeira. Até teve a melhor das intenções. Não sendo boa. Esse é o Ricardinho. É o Corinthians tocando bola. Ficou o cara na cara do gol. Gol!
Acompanhando um bom espetáculo pelo Campeonato Paulista do ano 2000.